Olá a todos, a Portuguese Cycling Magazine apresenta a segunda parte da rubrica PCM Insider sobre a equipa TAB Fair Mortágua Ovos Matinados. Eu sou a Mariana Gonçalves e temos connosco os dois diretores desportivos desta equipa, o Xavier Silva e o Gustavo Boso. Para iniciar a entrevista, pedi então que se apresentassem, por favor. Gustavo, não sei se queres fazer as honras, se deixas para mim. Faz tu, Xavier, faz tu. Ok. Chefe é chefe. Então, o meu nome é Xavier Silva, eu tenho 26 anos. Eu venho naturalmente de uma família de ciclismo, está ligado ao ciclismo. Fui também corredor até ao ano de 2017, e depois acabei por deixar a modalidade como atleta, naturalmente, e fiquei como diretor desportivo aqui no Velo Clube do Centro, outrora com outra nomenclatura, Miranda Mortágua, e neste momento, portanto, é a minha quinta temporada como diretor desportivo, este ano 2022, aqui na TAB Fair Mortágua Ovos Matinados. Está bem, eu sou Gustavo Veloso, fui ciclista profissional há 21 anos, deixei este ano passado, 2021 foi a minha última época e consegui ter sorte e na equipa TAFER Mortágua aos Matinados abriram as suas portas, abriram as portas da sua casa para e juntos poder continuar a crescer com este projeto, não? Eu espero crescer como diretor desportivo e a TAFER como equipa e chegar com um bocadito com a mesma linha que levam estes últimos anos, não? Muito obrigada desde já. Passando agora para as perguntas, dirijo a primeira ao Gustavo. Como começou a ligação com o ciclismo e como permaneceu até hoje? Eu iniciei tarde, iniciei com 18 anos, de júnior de segundo ano, aí é que eu iniciei a correr. E antes eu gostava de ciclismo, mas desde o sofá. Sou uma geração de ciclistas que passamos a nossa infância a ver a Miguel Indurain e a primeira Perico Delgado e depois Miguel Indurain aqui em Espanha, nos Tours de França. E isso foi um pouco que a mim me apaixonou pelo ciclismo. Também o que me marcou em certa medida a minha personalidade como atleta, porque era aquilo que eu via que eles faziam, que eu achava que um atleta devia de fazer. Depois cada um vai-se modelando com os anos, com a vida e com a própria personalidade, mas sim que foram os meus referentes dentro do ciclismo antes de eu iniciar a minha carreira desportiva, não? Eles foram os que me meteram o bichinho no corpo e depois foi tudo muito rápido. Iniciei a correr em júnior, corri mais 2 anos que tenho 23 e passei ao campo profissional. Corri 2001 a 2003 na Carballejos Boavista, 2004 já corri em Espanha, estive em diferentes equipas espanholas, Relax Bodysol, Caicu, Carping Galicia, Xacobeo Galicia, Andalucía e depois voltei para Portugal quando acabou a equipa de Andalucía. Voltei para Portugal para terminar a minha carreira desportiva ali, só que pois foi bem e fui esticando, esticando, esticando e estive 9 anos lá. E até hoje. Agora uma pergunta direcionada para o Xavier. Como foi pegar neste projeto e assumir as suas rédeas numa altura tão complicada a nível pessoal? Sim, sem dúvida. Foi como disse aqui há 2 semanas na nossa apresentação, o ano 2021 teve sem dúvida um sabor agridoce, porque a nível desportivo foi sem dúvida o melhor ano dos 23 anos de existência deste clube, com muitos pódios, muitas vitórias, mas por outro lado foi naturalmente o mais triste e o mais dramático, em que perdemos o nosso mentor do nosso projeto, e eu particularmente o meu pai,
que tudo nos ensinou e que nos deixou este projeto. E o que ele mais queria era que, sem dúvida, que o projeto não acabasse, que o ciclismo não acabasse em Mortágua. E tinha ainda muitos sonhos para concretizar, e essa é a minha missão, é a missão também da minha mãe, a nova presidente do Velo Clube do Centro, e a missão de todos os que vestem esta camisola. É uma missão de honrar os princípios, os valores que ele nos deixou, e continuar com a mesma filosofia e cumprir esses tais sonhos que ainda estavam por realizar, sem dúvida. Gustavo, de que forma chegou a estas funções na equipa? Ah, foi um pouco quando acabei a minha carreira como atleta, ainda estando em vigor o meu contrato como ciclista profissional. O Xavier contactou comigo, precisava um diretor desportivo, e já o ano passado tivemos algum contacto. Tive um contacto com o pai de Xavier para correr na equipa, só que afinal fiz umas coisas, outras não formei parte da equipa. E este ano, e desde aqui também quero agradecer, não? A confiança posta pelo Xavier em primeiro lugar, e por todo o entorno. Afinal é uma equipa familiar, e tanto o Xavier como sua mãe Leonor, desde o primeiro dia me acolheram como se fora mais um da equipa, não? E desde esse ponto de vista, quando eu conversei com eles, já sabia como funcionava um pouco a equipa por dentro, porque corriam e correm atletas que foram meus colegas de equipa, atletas que ao final todos quando vamos a treinar e todos quando vamos nas corridas sabemos um pouquinho, não todo 100%, mas sabes como é a maneira de trabalhar de cada equipa, não? Penso que foi fácil chegar a um acordo. Chegamos a um acordo, penso que só fizemos uma reunião e chegamos rápido, porque eles acreditam em mim, e eu acredito também na equipa e no projeto que eles têm, e sobretudo gosto da maneira de trabalhar que eles têm, não? Que é um pouquinho o meu ideal de como se tem que levar uma equipa. Agora vamos ver se este matrimónio dura e conseguimos conviver bem. Eu penso que sim. Para já as coisas estão. Eu estou contento e estou ilusionado. É um projeto novo para mim. Estou a iniciar de zero uma carreira desportiva, e sinto que a sensação que tenho é que com o tempo que levo aqui é já quase como se levara toda a vida aqui. E isso é tão importante como o resto das condições laborais. Não há que esquecer que, afinal, nós somos uma equipa profissional, e todos somos profissionais. Desde os que estão na oficina a trabalhar, a levar as redes sociais, a procurar hotéis, a procurar viagens, a mirar a melhor maneira de gerir a equipa, até os mecânicos, os massagistas, diretores. Os ciclistas, evidentemente, já que eles são o motor da equipa, e são os que são os únicos imprescindíveis numa equipa, são os ciclistas. Sem ciclistas não há ciclismo. E com tudo isto, pois, sendo uma equipa profissional, é o trabalho de todos nós. E se consegues fazer bem o trabalho e ter um bom ambiente laboral, tudo se consegue melhor e se faz mais à vontade. Para já, eu estou feliz, e já o primeiro objetivo que tinha, que era estar à vontade em qualquer estrutura onde eu puder estar, já o consegui. E vamos a continuar a trabalhar para continuar a estar assim. Xavier, queres contar-nos como é o teu dia a dia como diretor desta equipa? Agitado. Não, é assim, sem dúvida, e há pouco o Gustavo tocou aqui num ponto importante, que há muito a gestão logística e a gestão de pessoas também acaba por fazer muito parte do nosso dia a dia, porque é preciso planear as corridas, planear os hotéis, planear os estágios, falar com patrocinadores, ter contactos com patrocinadores. Obviamente,
É um trabalho complicado, mas sem dúvida que tenho também tido um apoio muito grande do Gustavo na parte desportiva, que tem pegado na equipa praticamente a 100% na parte desportiva e ainda não começou a temporada, não é? Estamos a 3 dias de começar a temporada. Mas já desde setembro que estamos a trabalhar em conjunto e foi preciso preparar os estágios, acompanhamento com os corredores, planificação dos objetivos de cada corredor e, consequentemente, do seu calendário. Portanto, Gustavo tem-me tirado aqui um peso grande das costas, muito sinceramente, nesse aspecto. Tem feito um trabalho muito bom. E uma equipa é isto mesmo, é complementarmos, desde corredores, desde todo o staff, a nossa estrutura. Temos 11 corredores, e 8, 9 elementos do staff, portanto são ainda 20 pessoas, e isto é uma estrutura profissional que exige muito tempo, exige dedicação, naturalmente, mas é para isso que cá estamos, para fazer o nosso trabalho, para dar o nosso trabalho, cada um dando o melhor na sua área. Depois construímos uma equipa e uma base sólida para os sucessos naturais que uma equipa precisa. Gustavo, depois de uma grande carreira como ciclista, como é estar do outro lado como diretor desportivo? Ainda estou a iniciar, ainda esta pergunta poderia te responder melhor daqui a uns meses, mas para já, com a experiência que fui tendo no, nos estágios da equipa e nessa labor dia a dia de estar em contato com os atletas, de ligar para eles se têm algum problema, se não têm nenhum problema, estar um pouquinho pendentes também dessa parte psicológica que muitas vezes nós esquecemos que detrás dos atletas há pessoas e, como todas, têm os seus momentos com problemas e com muitas. Há uma vida à parte do ciclismo que influye diretamente no trabalho, então tem que haver comunicação e para já, essa parte toda está a ser satisfatória pela minha parte. Penso que pelos atletas também, mas a mim sempre me vão dizer que vai tudo bem, que corre bem, nunca vão dizer nada contra mim. Eu já sei que isso, pelo menos à frente, no início, porque ainda têm esse respeito de que eu sou mais velho do que eles, mas o respeito verdadeiro há que ganhá-lo dia a dia. E para já, eu estou muito contente, estou muito motivado. Vejo a equipa muito motivada também. O facto de não ter experiência, por uma parte, é algo que não é bom, porque tenho que aprender uma parte do ofício, mas também, depois de 21 anos como atleta, ainda consigo pensar como ciclista. E essa parte, estou mais cercano a eles e consigo pôr-me mais no lugar deles, não? Penso que nunca devemos, os diretores desportivos, esquecermos do que é ir em cima de uma bicicleta, porque às vezes alguns se esquecem muito rápido e quando vão para o carro, e o atleta, ao final, todos os atletas querem rendir, todos os atletas querem fazer o melhor possível cada corrida, e normalmente quando não saem as coisas bem, é por alguma coisa. Não há atletas que não tenham vocação. O ciclismo não é um desporto onde se te devem andar de bicicleta e vais lá e com talento só chegas, não, há que trabalhar muito e duro. Então eu parto desde o princípio que os atletas todos querem render. Quando não conseguem os seus objetivos, há que falar com eles, há que ouvi-los, há que ajudá-los, motivá-los. Essa vai ser a minha labor e ao final, penso que até agora estamos a ter muito boa comunicação muito mais não posso opinar porque ainda não me subi ao carro, vou debutar na clássica apertura como diretor realmente, mas dá-me um pouquinho de respeito porque ao final é algo novo, mas também sei um pouco de que vai porque em todas as equipas onde eu estive, desde faz muitos anos,
sempre há algum corredor na equipa que, quando há que tomar decisões, no momento, na hora, que não dá tempo a tomá-las desde o carro, porque a informação demora a chegar e são momentos muito pontuais. Quem tomava essas decisões normalmente era eu e quem geria a equipa dentro da corrida era eu. Então, essa parte, sim que é verdade que já estou um bocadito habituado a tomar essas decisões, mas uma coisa é tomar algumas eventualmente e outra coisa é tomar todas, não? Todas as que eu tenho que tomar, porque igual que me acontecia a mim, agora vai acontecer aos meus atletas, que vai haver algum momento durante a corrida que eles têm que tomar as suas próprias decisões. E depois todos ir aprendendo, eles de mim e eu deles. Mais uma pergunta para o Xavier. De que forma tens visto a evolução deste projeto desde a sua criação até à atualidade? Bem, sem dúvida que é um projeto em crescimento. Vamos recordar que este foi um projeto que foi criado em 1999, na altura maioritariamente com escalões de formação, depois acabou por passar para os sub-23. A certa altura, já na 2010, 2015, foi só a equipa de sub-23. E depois sim, em 2018, este projeto deu o salto para aquele que é a primeira divisão do ciclismo em Portugal, digamos assim, que é o escalão de equipa continental. E este é o quinto ano como equipa continental. É bom salientar que esta é a única equipa profissional que participou ou participa na Volta a Portugal. E obviamente que não é fácil, não é fácil manter um projeto destes e que cada ano tem vindo a ter maior dimensão na estrada. Obviamente que é bastante complicado, o orçamento já é um orçamento bastante alto e há aqui muitas coisas que são necessárias gerir. No entanto, penso que também tem sido, e está a olhos vistos, e tem sido também uma constante, a cada ano, portanto, a equipa está a subir um degrau, e estamos a chegar àquilo, ao patamar, onde queremos estar, sem nunca esquecer de que primeiro é preciso sempre construir uma base muito sólida, quer a nível logístico, de ter todas essas condições muito bem preparadas para depois sim apostar sim numa equipa cada vez mais competitiva, porque já temos uma equipa bastante competitiva e temos tido equipas competitivas ao longo dos anos, mas acho que tem sido notório essa competitividade cada vez tem sido mais afincada. E é nisso que estamos a trabalhar, cada vez mais fortalecer essas bases de dar as condições, porque se nós dando boas condições aos atletas, os atletas sentindo-se em casa, sentindo que quando estão na equipa é como se estivessem em casa, ter aqui todas as condições, serem bem tratados, serem acarinhados, para nós isso é fundamental e é isso que praticamos aqui nesta equipa e que também são os valores desta equipa e daí também conseguimos ter sempre grupos muito unidos, muito muito fortes nesse aspecto, que muitas das vezes também sabemos naturalmente que faz a diferença e que todos querem sempre dar mais um bocadinho pelo seu colega, mais um bocadinho aqui e ali, isso faz toda a diferença. E até por vezes com grupos menos competitivos conseguimos estar lá em cima e lutar de igual para igual com as grandes equipas em Portugal. E é nessa base que trabalhamos, sempre de querer mais e melhor, naturalmente, sempre com os pés assentes na terra, mas é com essa base e com esses lemas que trabalhamos dia a dia. Agora a última pergunta para o Gustavo. Em traços gerais, qual é a estratégia que pretende implementar para o futuro do ciclismo desta equipa? Não é implementar, é continuação de um trabalho que vem feito já, de atrás, não? Eu penso que é muito importante o trabalho duro. Falamos de acarinhar os atletas e tudo, mas são profissionais, têm que trabalhar, têm que fazer bem o seu trabalho, têm que chegar em condições para as corridas. Se têm qualquer problema, estamos aqui todos para tentar ajudar, mas têm que trabalhar. Isso é a base de qualquer um desporto, é o trabalho.
tens que ter qualidades, tens que ter talento, mas se não há trabalho, não chegas a lado nenhum. É isso, trabalhar, dar condições aos atletas as melhores possíveis dentro das possibilidades da equipa, ter empatia em conseguir ponerme no lado deles e fazer que eles se ponham no meu lado também em alguma situação. E, sobretudo, penso que há que fomentar esse espírito de grupo, esse trabalho, isso que sempre eu digo, que quando ganha um, ganhamos todos. E o que há que pensar é na equipa. Se ganha um atleta, a equipa ganha. Se ganha a equipa, o atleta também ganha. E depois saber valorizar o trabalho que faz cada um. Só ganha um. Mas precisa do resto da equipa para poder ganhar. E para mim tão importante é o que está a trabalhar como o que ganha. Muitas vezes é mais importante o que está a trabalhar que o que ganha. Porque um dia pode ganhar qualquer um atleta, um dia. Mas para ganhar um prémio, para ganhar uma geral de uma corrida, aí precisas de uma equipa. Precisas de uma equipa porque se tu sozinho não consegues ganhar. Eu passei por todas, como atleta, passei por todas essas facetas de trabalhar, de discutir corridas e de trabalhar. Quase que trabalhei muito mais do que trabalharam para mim. Mas eu tinha gosto em trabalhar porque sentia que parte da vitória do meu colega ou do resultado do meu colega era meu. Essa filosofia quero também metê-la dentro da equipa, porque hoje trabalham para um, amanhã trabalham para outros. Se têm isso claro, vão conseguir grandes coisas, porque os atletas têm qualidade, são jovens, mais da metade são muito jovens, têm muito para evoluir, e espero conseguir ajudar-lhes em essa evolução, não só como atletas, sino também como pessoas. Temos que também... O que dizia Xavier, saber onde estamos, ter os pés no chão, e esta não deixa de ser uma equipa de formação, assim o leva mostrado durante os últimos anos, que desta equipa saíram muitíssimos atletas, que estão praticamente ex-atletas desta equipa em quase todas as outras equipas do país, e alguns depois voltam aqui e têm as portas abertas, isso é que o trabalho está bem feito. Eu não estava aqui antes, mas sei que o trabalho estava bem feito, porque tu não queres voltar a uma casa onde não estás à vontade. Então, desde esse ponto de vista, por isso eu digo que é a continuação de um trabalho que levam feito aqui durante vários anos, e sim que é verdade que vou tentar dar o meu toque pessoal, como já estive a dar em algumas coisas, mas também não vou dizer aqui agora tudo o que vou fazer, nem estratégias, que senão os rivais podem estar a ver e temos que jogar com o fator surpresa, que eu não tenho muita experiência, mas há que jogar ao despiste também. Por fim, Xavier, tem sido difícil manter o projeto vivo e gerir os recursos? Sim, naturalmente. Não podemos esconder. Como disse há pouco, é uma equipa do interior do país, não é fácil. Mas, por outro lado, também contamos com os nossos patrocinadores, muitos deles que nos apoiam já há muitos anos, há mais de uma década, e que acreditam e continuam a acreditar neste projeto, porque também reconhecem que as coisas estão a ser bem feitas, que o nome deles está a ser bem divulgado e que querem continuar, de facto, a apostar num projeto desta natureza. Isso também nos dá motivação, naturalmente, para continuar a lutar, para procurar melhores condições sempre. E é muito importante também termos esse apoio e esse carinho dos nossos apoiantes e dos nossos patrocinadores, que graças a eles, naturalmente, é que um projeto desta dimensão consegue estar na estrada, porque esta equipa, naturalmente temos a equipa profissional, depois também temos as equipas de lazer, o próprio Velo Clube do Centro também tem bastantes sócios, que também são essenciais, naturalmente, porque nós também organizamos eventos e este ano também vamos voltar com o Grande Prémio de Mortágua, portanto são pessoas que também já estão ao nosso lado há muitos e muitos anos e que também fazem parte desta casa,
E temos muito gosto que naturalmente façam parte desta casa, e a mensagem mais importante é mesmo essa, que todos sintam que fazem parte desta família, e naturalmente que esta família continua a crescer e continua a levar o nome desta equipa e dos nossos patrocinadores muito, muito além. É isso que queremos. Querem acrescentar alguma coisa? Ah, não Sim, sei. eu amanhã vou fazer a barba. Eu fiz a barba hoje, mas também fazer ou não fazer, acho que dá igual. Concluímos assim esta entrevista. Agradecemos naturalmente imenso a presença dos dois e desejamos as maiores felicidades para vocês e para toda a equipa. Muito obrigada. Obrigado, obrigado nós pelo convite e por esta oportunidade. Muito obrigado. Muito Obrigado. obrigada.